E aí galera, tudo bem? Hoje eu vou fazer uma resenha pra vocês sobre um livro legal que eu li e eu espero que vocês gostem. Em primeiro lugar, eu queria agradecer a vocês pelos imensos feeds e feedbacks que vocês vêm me dando com relação ao blog. E com relação ao barulho, e com relação à luz, e com relação a tudo que a gente está fazendo aqui. Vocês devem ter percebido que o primeiro vídeo estava meio escuro, depois ficou claro, agora eu estou em pé, enfim. Vai ser uma mescla de tentativas, até porque eu estou começando nessa vida agora, então aceitem que dói menos. Gente, eu vim hoje indicar para vocês uma leitura diferente, que na verdade foi um livro que eu comprei pela capa. Eu julgo muitos livros pela capa. Esse livro eu comprei gostando muito da capa dele, que é uma capa bem colorida, chama O Lado Mais Sombrio, da A.J. Howard. Esse livro é da editora Novo Conceito. Ele tá bem ferradinho, porque infelizmente eu carreguei ele pela bolsa durante muito tempo e aí bolsa de mulher, sabe como é que é? E eu também não sou a mulher mais cuidadosa do planeta, então aí ele ficou um pouquinho danificado e eu tô muito triste com isso, mas tudo bem, eu vou superar. O Lado Mais Sombrio conta a história da Alyssa Gardner. Eu nunca lembro o nome dos personagens, me desculpa. Raramente, assim, só quando o livro é muito, muito fodástico, eu lembro, assim, de cara o nome do personagem, de cara o que acontece, de cara não sei o quê. Esse livro é realmente muito bom, ele não é um livro ruim, mas eu não lembro o nome dos personagens. Enfim, mas o enredo é o seguinte, ela conta a história da Alyssa Gardner, que é uma menina adolescente que escuta vozes. Ela é meio esquizofrênica. Isso não seria um problema tão absurdo se a tataravó dela, Alice Linda, não tivesse surtado há tantos e tantos anos atrás. O que acontece é o seguinte, essa família já tem um histórico de maluquices e de sanatórios e afins há anos, há séculos. Então a Alice, sabendo disso, ela esconde de todo mundo que ela escuta vozes, que ela ouve coisas e vê coisas e tal. E ela vive um mundo meio sombrio, assim. Esse livro, ele é bastante dark. Eu gostei dele por isso. Uma coisa que eu preciso falar sobre essa protagonista, que eu gosto muito da Alice, é que ela é extremamente cagona. Porque, assim, eu sempre achei estranho esses livros que a pessoa sai de uma situação altamente normal do dia a dia, a pessoa vai pra escola, trabalha, vive o cotidiano do dia a dia, de repente ela se vê numa situação mágica ou numa situação extremamente adversa, que ela tem que ir para um mundo novo, fazer não sei o que, dar uma espada na mão dela, ela tem que ser uma guerreira, tem que ser qualquer coisa, e aí a pessoa ela pega coragem assim no bolso e vira uma guerreira. Oi? Não é assim que funciona não, galera. Tipo assim, eu achei legal que a autora fez exatamente esse trabalho da personagem, do tipo assim, ela é uma garota comum, que quando alguém aparece no escuro, ela se assusta. Claro que a Alyssa, ela é muito cagona, e eu acho que eu gostei dela porque assim, eu super me identifiquei com ela, porque eu sou muito cagona também. Mas enfim. É um livro super interessante, a leitura é rápida. No começo é um pouco difícil, porque até ele engatar, você fica um pouquinho, né, mastigando e a coisa não vai. Mas depois dos primeiros dois capítulos, a coisa começa a ir de uma forma que você não consegue mais parar de ler. E eu gosto desse tipo de livro porque chega um ponto em que você não quer desistir, e aí você força um pouquinho e você descobre que valeu a pena não desistir, e é muito legal. Como vocês podem perceber, ele conta a história, aqui na capa mesmo ele fala bem-vindo ao verdadeiro País das Maravilhas, ele conta a história da Alyssa indo para o mundo das Maravilhas para resolver um problema de família. E aí você descobre o mundo das maravilhas que você nunca pensou que pudesse ser daquele jeito. E o enredo é tão diferente, é tão legal. Eu adoro, amo muito
os autores que pegam os clássicos e destroem os clássicos. Destrói assim, no sentido de mudar completamente o sentido dos clássicos. De fazer assim, pegar a Branca de Neve e transformar a Branca de Neve numa arqueira. Nem tô falando do Onça Pôr da Saia. Tudo bem, assim, sabe? Eu gosto dessas coisas, eu gosto quando a pessoa usa e pega um classicão e transforma ele numa coisa diferente. Eu acho muito divertido porque você já tem as referências, então não fica muito diferente, não fica muito difícil de você pescar as coisas e ao mesmo tempo tira você daquela mesmice. Ah, a Branca de Neve esperando o príncipe, com a maçã, dormiu, acordou, casou. Né? Chega, galera. Vamos mudar esse negócio aí que já deu, né? Só não dou 5 estrelas pra ele exatamente por esse começo ser tão vagaroso. E porque, assim, esses livros que você precisa muito tentar ler pra você gostar dele, é um pouco complicado porque nem todo mundo tem essa vontade toda de ler, né? Então, há muitas pessoas vão acabar desistindo de ler pela metade, nem vão descobrir que ele é bom, porque, cara, ninguém tá aqui pra ficar lendo livro chato, né? Então as pessoas já não gostam de ler. Aí tu bota o livro, que no começo tu tem que ficar lá comendo livro. Caraca, que porra de livro chato. Até ele ficar bom, né? Então não dá pra dar 5 estrelas. Mas fora isso, eu daria 5 estrelas assim, rindo, né? E assim, o final dele também eu achei muito legal, porque você descobre uma verdade que você não imaginou. Claro, assim, que durante a história você vai pescando algumas coisas, ele vai te mostrando, dando algumas dicas e tal, você vai pescando. E eu fiquei muito, muito contente de descobrir, assim, e falar, caraca, porra, que diferente, sabe? Assim, muito legal, gostei muito, vale a pena, super indico. Lê essa porra. O negócio tá saindo aqui. Algumas pessoas falaram pra mim do barulho lá de fora, mas é porque tá rolando uma obra aqui fora, então eu infelizmente não posso pedir pra eles pararem de construir o prédio pra eu gravar o vídeo, então eu fechei a janela, que da última vez também eu deixei a janela aberta, então acho que não, né? Acho que não funciona deixar a janela aberta, eu acho. Mas tudo bem, a janela agora tá fechada, o trem também não passou, então todo mundo ajudou, né? Então acho que dessa vez vai ficar menos barulho, eu espero que vocês gostem do canal. E eu esqueci sempre de dizer pra vocês se inscreverem, pra vocês curtirem aqui embaixo. É, né? Pra quê? Pra quê? Porque eu tô com a vida ganha. Pra que precisa curtir? Preciso de curtidas. Já tem muito. 10 inscritos? Pra que mais, gente? Pra que mais? Né? Enfim, é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. Esperem mais livros, mais séries, mais filmes. Que eu gosto de falar desses negócios e o canal é meu, e aí eu faço o que eu quiser nessa parada. Beleza? Beijão, gente. Valeu.